Complementando um pouco mais o vídeo da noite de ontem, vamos falar mais um pouco sobre a conexão dos números com as estruturas cósmicas e universais. E com isso estamos nos referindo a qualquer dimensão ou plano. Por isso precisamos olhar os números como uma mensagem e não de uma forma isolada. Vamos dar um exemplo bem fácil. Quando comemos um pastel, não pensamos em quantas gramas de farinha de trigo foram usadas, quantos ovos gastaram para fazer a massa. Talvez nós só nos importemos mesmo se ele tem recheio e se está saboroso. O certo é que muita farinha o deixaria ressecado e pouca farinha o deixaria aguado. Portanto, no universo onde tudo está interligado e interconectado, podemos dar uma pequena olhada no que essa mistura de quantidades de elementos diversos conseguiram em bilhões e bilhões e bilhões de anos formar. Trilhões de galáxias, com trilhões de sistemas que habitam bilhões de planetas, estrelas que são impossíveis de contar, e nem falamos das espécies que estão por aqui e por lá. Estamos em um planeta tridimensional, o que significa que tudo que vemos ou tocamos está programado para esta dimensão específica. Mas quando a nossa dimensão se mescla um pouco com uma dimensão inferior ou uma superior, coisas sobrenaturais acontecem. Vamos falar no número 1. Representa a unicidade, somos um. A energia está presente na nossa conexão com o todo, com o nosso eu superior, entre todos nós, pois somos fractais. Então, para todo lado que se olhe, existem números. Tudo é quantidade, átomos, anos-luz, quarks. Quarks são partículas que os físicos apelidaram de up and down. Ou seja, se movimentam sempre para cima e para baixo. Então, se dois quarks vão para baixo e um vai para cima, nasce um nêutron. Mas se dois vão para cima e um vai para baixo, nasce um próton. Números são energia quântica. O CERN trabalha com energia, portanto, com números. Somos feitos de átomos, moléculas, números. Somos corpos biológicos feitos de quarks. A menor partícula encontrada até hoje aqui na Terra. Quando quarks se unem, formam quatro forças fundamentais na natureza, além da gravidade e do eletromagnetismo. Seria incrível poder entrevistar Nikola Tesla e fazer muitas perguntas, não é mesmo? Os cientistas descobriram que um hádron pode ser feito de quatro quarks. Então, parando por aqui com essa explicação física que vai nos deixar mais em órbita do que os foguetes do Elon Musk, queremos dizer que há energia implícita em tudo, numericamente. Se você tem algum espeto de luz solar no seu jardim, são efeitos fotoelétricos que detectam a luz do sol, luz captada até em dias nublados e que se espalham pela placa que absorve esse calor, divididas em milhões de pedacinhos. Isso as faz acender quando anoitece. Portanto, preparando-se para uma transição, mais é menos e menos é mais. Enquanto raças muito mais avançadas tecnologicamente do que a nossa trabalham facilmente com a matemática e códigos que desconhecemos ainda, só podemos acessar essas informações através da expansão da consciência. Isso ficou bem claro? A ciência pode até decifrar códigos, códigos até do DNA, não suas mensagens. E tenha um pouquinho mais de paciência, porque no próximo vídeo vamos concluir o assunto com muitas novidades e informações incríveis. Aguardamos por vocês. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e pesquisas, muito discernimento e muita da verdadeira luz.